primeiro jogo da final entre Futebol Clube do Porto e Benfica foram os Dragões que entraram melhor logo com um parcial de 7-0 e chegaram ao intervalo a vencer, mas apenas por 3 pontos. O Benfica soube aguentar-se no marcador mesmo, nunca estando à frente. José Silva, com 11 pontos, foi o destaque no ataque portista e do lado das Águias, também com 11 pontos, foi Tomás Barroso, que fez triplos muito valiosos. Equilíbrio que se manteve na segunda parte. Os 3 pontos de vantagem ao intervalo foram os mesmos no final do terceiro período e sempre com o Futebol Clube do Porto na frente, mas já no quarto período o Benfica apareceu melhor e passou para a frente com este triplo de Olis. A partir daqui aguentou a vantagem até ao fim, mesmo com o Futebol Clube do Porto sempre a 1 ou 2 pontos. Desvantagem podia ter sido desfeita a 26 segundos do fim se este lançamento de Brad Tinsley tivesse sido certeiro, só que Tinsley falhou e logo a seguir o homem que colocou o Benfica na frente colocou um ponto final na discussão da partida com este afundanço. Vitória do Benfica por 73-70, num jogo que o Futebol Clube do Porto controlou até ao quarto período, mas depois deixou-se surpreender. José Silva, com 20 pontos, foi o melhor marcador do jogo e com 16, Tomás Barroso foi o maior destaque no Benfica. 2 dias depois, novo clássico no jogo 2 da final e o Futebol Clube do Porto chegou ao intervalo novamente com uma vantagem curta e muito por culpa deste triplo na buzina de Jeff Xavier. Mas tal como no jogo 1, esteve sempre na frente e com o Sasha Borovniak a ser a grande dor de cabeça do Benfica. No jogo anterior, Sasha fez estragos e por isso era o mais pontuado ao intervalo com 11 pontos e na segunda parte voltou no mesmo nível, só que a certa altura do jogo parecia estar a assistir-se a uma cópia do primeiro desta final com o Benfica, que nunca deixou o Futebol Clube do Porto ganhar uma vantagem confortável. O terceiro período acabou com um 57-55 a favor dos Dragões e já nos últimos 10 minutos dos Santos mais pareceu um especialista dos triplos. 2 consecutivos começaram a reviravolta no jogo, que até foi anulada logo a seguir por Jeff Xavier, Tinsley e Miguel Queiroz, fizeram 3 triplos seguidos. Este último de Queiroz deixou os Dragões com 5 pontos de avanço, só que o Benfica reagiu por Rayville, que empatou tudo a 72 e depois foi Olis a deixar o Benfica na frente, tal como no jogo 1. E a 42 segundos do fim, os lances livres também não ajudaram. Miguel Queiroz podia ter colocado o Futebol Clube do Porto novamente na frente, só que falhou os 2 e logo a seguir Derek Rayville fez este triplo que garantiu a segunda vitória do Benfica, apesar de Jeff Xavier ainda ter sacado este triplo a 20 segundos do fim, que deu ao Futebol Clube do Porto uma oportunidade mesmo no último segundo. Só que desta vez, Jeff não foi feliz. O Benfica venceu novamente o Futebol Clube do Porto no Dragão Caixa e desta vez por 83-81. O melhor marcador foi Sasha com 21 pontos e no Benfica destacou-se Olis com 15. Agora, o Benfica está apenas a uma vitória do título e por isso o Futebol Clube do Porto está obrigado a vencer os 3 próximos jogos para ser campeão.